Meninas, hoje eu vou começar o dia aqui na cozinha já. Eu vou dar uma dica para vocês na hora de. Eu vou fazer uma salada de batata com cenoura e vou dar uma dica para vocês descascar a batata depois de cozida. Vocês fazem um corte no meio, não precisa ser muito fundo o corte. Aí vocês vão colocar para cozinhar, tá? Ó, um corte no meio. E coloca para cozinhar. Ó. Tá? E vamos colocar para cozinhar. Vou colocar só três mesmo, porque coloquei uma cenoura e a batata, tá? Então, na hora que tiver cozido, eu venho mostrar para vocês. E a minha máquina, esqueci de colocar para carregar à noite. Oh, meu Deus do céu! E essa aqui eu vou guardar. E o que que eu vou fazer de almoço hoje? Eu não ia gravar nada hoje, porque hoje é domingo. Mas o que que meu marido quer comer? Bife a rolê. Então eu vou fazer pra vocês aí. Eu já fiz arroz. Ó. Ah, velho. Então tem pra... Ó, já fiz arroz. Agora eu coloquei ali pra ferver a batata e a cenoura. O feijão tá aqui descongelando. E agora eu vou preparar o bife pra fazer bife a rolê, tá bom? Então vamos lá. Por quê? Bom, gente, hoje é domingo. Pé de cachimbo. E cachimba de ouro. Bate no touro. Fala aí, Miriam, qual que vai ser o cardápio deste domingo? Pois é, né? Não era pra mim estar na cozinha pleno domingo, né? Mas enfim, né? Dona de casa é isso. E hoje eu vou fazer o que que o Elito quer comer hoje? Que amor? Bife a rolê. Bife a rolê. Porque eu não aguento mais também comer bife, só bife, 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 bife. O frango, frango, frango. Então tem que ser um bife diferente. É, e daí eu tenho que fazer bife a rolê pra mim, pra ele, e fazer bife normal pro Daniel, porque o Daniel não gosta de carne ao molho. O Daniel é enjoado igual o pai dele. Igual a mãe dele. Igual o pai. Eu como qualquer coisa, até arroz Ah, come e feijão. qualquer coisa. Nem feijão ela come, gente. É toda cheia das frescuras. Não, só come feijão no dia que cozinha. No dia, no outro dia. Não, no outro dia você não come. Uns 2 dias. Aí depois eu não como mais, mas eu acho que é preguiça, não é porque eu não gosto, é porque é preguiça. Ah, tá. Eu vou contar um segredo pra vocês. Ah, vai, Ela disse que não é enjoada pra comer, né? Pois é. Sabe o que um dia ela falou? Ela cresceu a vida inteira comendo dobradinha. Diz que a dobradinha que a mãe dela fazia era a melhor dobradinha do mundo. Só que tem um pequeno detalhe. Ela não sabia de onde que vinha a dobradinha. De qual parte da vaquinha. Aí um dia, gente, ela me perguntou, eu contei pra ela. Você quer mesmo que eu te conto de onde que vem a dobradinha? Daí, como ela não sabia, eu falei, a dobradinha nada mais é do que o bucho da vaca, sabe? Aquela parte onde fica a comida que a vaca já comeu, já recebeu o suco gástrico, já recebeu a digestão. Resumindo, é onde já fica o local que vai virar merda, que depois a vaca vai fazer umas caquinhas, entendeu? Aí ela ficou conosco, gente. Bom, vamos começar tudo de novo, porque a primeira gravação não deu certo. Gente, hoje é domingo. E a senhorita Miriam está aqui na cozinha fazendo o que mesmo, Miriam? Comida para o Eric Sabino. Ah, é só o Hélio Sabino que come nessa casa. Não, fazendo almoço para nós, né, amor? Qual que é o cardápio de hoje? Hoje, sabe o que que ele quer, meninas? Pleno domingo. Pleno domingo. Bife a rolê, tá? E por quê? Para fazer bife a rolê tem um dia especial da semana? Não, né? Mas domingo, né? Mas enfim, vou fazer, né? Lógico, né, amor? Por quê? E Ele aí, quer comer? conta pra elas o que que vai no ingrediente, pra quem Vai não quer comer? Eu sabe. estou aqui fazendo, temperando a carne agora. Já dei uma limpada nela e agora eu tempero um pouquinho de sal e sazon que eu não Bom, ó, sei. eu já peguei aqui a carne, já dei uma tirada na gordura que tem do lado e já temperei um pouquinho de sal e o tempero que você tem aí, você faz. E o palito, eu passei uma água neles. Aqui o que eu vou usar para colocar dentro do, né? Pimentão, cenoura e batata. Aqui tá o cheiro verde. Tá o cheiro verde que eu vou colocar depois. Então vamos lá montar aqui, né? Então. Não tô botando cheiro verde, porque é muito fedido. Daniel, não fala assim de comida. Não é pra colocar o cheiro verde, você escutou, amor? Escutei. Pode falar assim de cheiro verde, é comida, meu amor. Vai lá assistir seu desenho que a mamãe tá fazendo papá, tá bom? O papai está morrendo.
Ó, daí eu vou fazer assim, tá? Pra fechar ele, pra não sair, tá? E vou fazer em todos assim. Deixa eu ver, tem dois aqui que eu tirei pra fazer pro Daniel, né? Porque o Daniel não come carne cozida, gente. Ele... Daniel é difícil pra comer. Então vou ter que tirar dois bifes, fazer bife normal pra ele. E aí o Wellington vai comer bife a rolê. Faz tempo que eu não faço, né, amor? Erramos, né? Pior. Eu acho que esses dois aqui é pra fazer pro Daniel. Não vou fazer muito porque aqui em casa tem, assim, janta muito pouco, o Wellington também, então. Mas é pro almoço mesmo e se sobrar, aí a gente come na janta. Não faço muito, não. Ó, aí ficou assim, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? E agora eu vou colocar aqui na panela de pressão o caldo Maggi. Esse é de carne. Eu vou colocar azeite. Aí eu vou pegar uma colher pra mexer. Aí eu vou fazer o quê? Eu vou deixar ele pegar um pouco de... fritar um pouco, dourar um pouquinho, dourar não, é... soltar um pouco da água dele pra ele dar aquela cozida. E depois eu venho com o resto das coisas, tá? Daí eu vou colocar, ó, depois eu vou colocar folha de louro, tá? E o que sobrou, olha só. Sobrou bastante, né? Como eu fiz pouco bife, então o que que eu faço com isso aqui? Eu sempre faço isso. É, quando tiver quase pronto, eu coloco esse aqui também pra fazer aquele molho, sabe? Fica bem gostoso. Então depois eu vou colocar isso aqui junto com a folha de louro, tá? Eu vou mostrando pra vocês. Ali eu vou deixar ele fazer, enquanto isso eu vou fazendo outras coisas. Bom, gente, aquela hora a bateria acabou quando eu tava falando da dobradinha. Agora a gente vai voltar. E aí depois que eu falei pra ela de onde vinha a dobradinha, vocês pensam que ela comeu dobradinha mais? Isso pra quem disse que adorava dobradinha, disse que a mãe dela fazia a melhor dobradinha do mundo. E aí? Minha mãe fazia. Dobradinha, uma delícia. Mas aí depois que ela falou isso, eu nunca mais consegui comer. Uai, se era uma delícia, por que que não come mais? Por que não? Depois que eu descobri de onde que sai, né? Eu não vou comer. E depois eu que sou... Meninas, ó, tô fazendo comida, tomando uma cerveja. E depois eu que sou enjoado, né? Gente, ela não come um monte de coisa. Eu não vou nem contar, porque agora eu não lembro. Mas essa guria é muito enjoada pra comer. Eu não sou enjoada. E o filho dela, por Uruquim, puxou pra ela. Eu não sou enjoada. O Elis é enjoado pra comer, meninas. Você pode ter certeza ali. Ah, é? E por que que a Franciele fala que eu como de tudo, que se me dá até pedra eu como? Hein? É verdade. Mas nem tanto, né, amor? Porque você é enjoada. Assim, tipo assim, se eu fazer frango duas vezes em seguida, você... Ah, não quero comer mais frango. Fazer bife, você também... É enjoado. Qual é a mesma carne todo dia? Enjoa? Enjoa, né? Tem gente que não tem opção de fazer comida, sabe? Então, tá fazendo mesmo. Tem dia que bate também aquela dose de preguiça, sabe? Que aumenta. Todo mundo tem isso? Eu não tenho. Ah, você não tem porque você não cozinha, seu bandido. É, amor? Ah, eu cozinhava antigamente, mas você assumiu o posto, né? Ah, assumir? É. Se você quiser, é todo seu. Obrigado. Você vai beber a cerveja sozinho e vai me deixar sem, é?
quer, né, amor? E aí, como que já tá esse bife a rolê, minha filha? Olha lá, fazendo ela aqui, ó. Tá dando uma pré-cozida. Ai, isso vai ficar dando uma pré-cozida. Depois eu vou tampar e colocar o restante das coisas. Toma um galinho aí, senão eu vou tomar tudo. Ele não come carne cozida, então tem que fazer um bifinho pra ele. Já tá pronto o bife dele. Eu vou passar pra cá a panela agora, pra ser mais rápido, né? Mas ele não come carne cozida porque a mãe dele não ensina. A mãe dele raramente faz carne cozida nessa casa, uma vez por ano. Mas é porque ele não gosta mesmo, eu já tentei. Ele faz ânsia. É, Daniel é muito enjoado. Muito enjoado. Ele faz ânsia. Daí se eu forçar ele comer, eu não vou forçar, porque ele vai vomitar. Vai nada. Vai sim, ele já fez isso várias vezes. E o pediatra me falou que não é pra forçar ele, tipo, porque a criança é assim, tem uma época que ela não come isso, não come aquilo, mas daqui um tempo ela vai comer, então não precisa ficar forçando assim. E, pessoal, vocês já repararam, né? Até pra ficar em casa fazendo comida, olha o vestido da criança, tá vendo? Olha aí, ó, só, vestido de onça. Eu falo pra vocês, o dia que o Ibama vir aqui, eles vão querer saber de onde que sai tanto couro de onça pra... Porque nessa casa o que mais tem é coisa de onça, gente. Olha aqui pra vocês terem uma noção, ó. O pote de café e o pote de açúcar. De quê? De onça. Tá vendo? De sal, amor. Pote de sal e pote de açúcar. É de onça. Que mais, amor? Um monte de coisa. Vestido. Eu já falei no outro vídeo. Tem calcinha, tá um monte de coisa. Ah, tem edredom. Cadê aquele edredom de onça? Eu guardei. Você já mostrou ele em algum vídeo? Não, acho pois que é. Não. Tenta um edredom de onça, gente. Acho que não. Ó, e aqui eu cortei pimentão, cebola... E daí eu vou usar folha de louro. E aí eu vou usar também alho pra mim fazer o meu tempero pronto, tá? Então eu vou descascar o alho e vou mostrar um truque pra vocês do alho agora, tá? Então... Tá filmando, amor? Não. Ó, aí eu coloquei mais um pouquinho de água pra cobrir. Você tá falando com quem, minha filha? Tô falando com a máquina, com as minhas amigas do meu youtuber. Ó, aí aqui eu coloquei um pouco de água até tampar, tá? E agora eu vou fechar a panela e deixar cozinhar isso tudo, tá bom? Então vamos lá. Por que, amor? Falando com quem? Tô falando com as minhas amigas do youtuber. E essa aqui, gente, é a gambiarra, tá? Que ela improvisa pra gravar os vídeos. Ela coloca nesse tripézinho aqui, aí coloca em cima desse litro de água e leva ele pra todos os lugares da casa, ó. E ela coloca ele nessa posição estratégica que é em cima da pia e fica filmando ela lá no fogão, olha. É isso mesmo, minhas gambiarras. Eu e as minhas gambiarras. Ó, e aqui eu cortei pimentão, cebola, e daí eu vou usar folha de louro. E aí eu vou usar também alho pra mim fazer o meu tempero pronto, tá? Então eu vou descascar o alho e vou mostrar um truque pra vocês do alho agora, tá? Então vamos lá. Vamos ver se vai dar certo o truque do alho. Qual que vai ser o truque do alho? Truque do alho? Truque do alho vai ser o seguinte. Ai, essa luz atrapalha. Nós vamos pegar o alho. Vamos colocar num vidro. E eu tenho esse aqui. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Vocês já conhecem a xereca da Índia, ó. Ó, a xereca da Índia. A gente trouxe lá de Porto Seguro, ó. É uma cachaça com licorzinho, ó. É bom, né? Cachacinha. Xereca da Índia. Ó, aí... Filma aqui, amor. Aí eu vou colocar... Vou tirar isso aqui... E vou colocar o alho aqui dentro, ó. Vamos ver se vai dar certo. Eu nunca fiz, tá? Eu só vi na internet. Hoje não, meu amor. Aí vocês colocam num vidro, tampa e simplesmente faz o quê? Pra não sacudir isso daqui, você tem que ter muita força, né? Vamos ver se vai dar certo, porque... Se não dá certo, você vai passar vergonha. Vergonha.
descascou aqui. Um, dois, três. Tá muito fraquinho aí, minha filha. Tem que ter muita força. Ai, eu cansei meu braço. Mas, ó, dá certo. Mas tem que ter muita força, ó. Tá vendo? Ó, aqui já descasquei. Quatro. E agora o Hélio Sabino vai descascar o resto pra mim. Porque cansa muito. É um exercício, tá? Vamos ver se o Hélio vai descascar mais rápido que eu. Tá, amor? Eu cobro 10 reais. Vamos ver se o Hélio vai conseguir mais do que eu. Que é bem difícil, mas dá certo. Suei, cara. Se der certo, ó, vocês arrumam seu marido aí pra sacudir o potinho pra descascar alho. Adeus, é, faquinha pra descascar alho. Meu Deus. Ó! Vai descascar tudo? Aham. Uhum. Ó, rapidão. Pode colocar seus maridos aí pra sacudir potinho, tá? Pra descascar alho. Vamos lá. Mais um pouquinho. Esses aqui são os mais teimosos. Teimoso que nem Daniel. Gente, eu suei, cara, pra descascar isso. Mas dá super certo, ó. Vale uma dica aí, hein, meninas? Principalmente pra quem quiser suar. É. E fazer exercício nos braços. Pior. Tá bom. Descascou? Vai descascar mais um. Ó, viu? Mais 2,5 descascado aí. É. Isso aqui tinha que dar mais uma sacudida ainda pra descascar isso. Pronto. Uhum. Mas tá bom. Viu, meninas? Dá muito certo. Ó, aí pra fazer o meu tempero, eu usei o alho que nós fizemos, descascou no potinho. Cebola, pimentão, orégano, cheiro verde e folha de louro, tá? E depois tem o sal. Eu vou colocar isso aqui no liquidificador, tá? Você faz a quantia que você quiser, porque eu vou usar, não faço, não vou fazer muito. Eu vou colocar cebolinha e coentro, salsinha, é, coentro, vou colocar um pouco. Vou colocar um pouco de orégano. E vou colocar, eu vi uma receita na internet, por isso que eu tô copiando, tá? E eu vou colocar um pouco de azeite, tá? Mais ou menos o equivalente a uma colher. E agora vamos bater, porque o meu liquidificador, não sei se vai bater muito bem, eu vou ter que dar uma ajudada. Então vamos lá. Ó, tá vendo? Aí eu vou ter que pegar aqui o lugar e ajudando a bater tudo isso. We'll be right back.
Bom, terminei de bater o tempero, tá ali. Depois eu vou finalizar com vocês. E agora eu vou terminar aqui, ó. A batata. Olha só, a batata. Olha o que, que vocês fazem, ó. Isso aqui, ó. Tá vendo? Ó. Ó. Viu? Descascou ela inteirinha. Vamos ver outra. Vamos ver se vai dar certo. Ela tá meio quente ainda. Mas, ó. Tem um que não dá certo, não. Ó. Essa não deu muito certo, não. Mais ou menos isso, né? Que o cara lá ensinou. Mas eu não consegui fazer nessa, não. Tá quente ainda. Eu acho que tem que deixar esfriar bastante pra dar certo. Mas como eu tô com pressa, né? Então, não vou ficar esperando. Vamos ver se é. Isso aqui também não vai dar certo, não. Elas estão quentes ainda. Tem que ser com ela fria. Daniel, faz favor. Faz favor, Daniel. É a casa. Eu vou tomar isso aí de você, se você não ir pra lá. Bom, agora vamos finalizar esse tempero, né? E, ó, o cubo de batida vocês despejam numa vasilha limpa, né? E vamos misturar isso aqui com sal. Gente, ficou um cheiro muito gostoso. Opa! Muito gostoso mesmo. Ó, e ele fica bem molhadinho porque a cebola solta bastante água, né? Cebola, pimentão. E o cheiro tá ótimo. Adorei o cheiro. Isso para tirar do liquidificador, mas enfim, agora vamos misturar com sal. Aqui eu coloquei 2 colheres, daí se for precisando eu vou colocando mais, tá? E daí, aonde eu vou colocar isso? Eu vou colocar no vidro, assim, tá? Eu já lavei, eu fervi uma água e coloquei ele, passei água quente nele, tá? Pra limpar mesmo. Pra ficar bem limpinho e depois vocês deixam secar aqui. Ou vocês podem limpar com papel, tá? Então, aí você vai misturando. Ficou bem aguado. Vou misturar sal. Mamãe! Oi! Você lembra-me isso? Tava o dia inteiro no carro. E onde tem um pocinho de dormir. Tá bom. Ele tá do lado. É, né? Aí depois de misturado, não vou colocar muito sal, porque eu não gosto de muito sal. Eu gosto mais de tempero do que sal, como eu já falei. Aí você vai pegar seu vidrinho limpo e você vai colocar esse tempero.
E eu acho que eu vou colocar, deixar ele na geladeira, né? Porque ele ficou bem molhadinho, ó. Dá pra vocês verem, né? Uma medida, duas cebolas, deu certinho isso aqui, que é pra mim que é o suficiente, né? Vamos ver quanto tempo isso aqui vai dar. E eu acho que eu tenho que guardar isso na geladeira. Eu vi o site lá e ele falou assim que não tinha necessidade, né? Era só, é melhor guardar em, ele deu uma dica de guardar em vidro, não plástico, porque lá diz que tem mais, possibilidade de... Ai, como que fala? Infectar as coisas, sabe? Essas coisas. E aí no vidro, não. E daí vocês têm que passar... passar... Como que fala, gente? Água quente no vidro e na tampa, tá? E daí vocês... É só vocês tampar. E o meu ficou assim. E eu vou guardar na geladeira, tá ok? Então é mais uma diquinha aí pra vocês. E pra lavar o... Isso aqui, vamos colocar água, detergente e bater, jogar fora. Depois eu vou colocar um pouco de vinagre pra poder tirar esse cheiro de tempero, tá? Então é isso, a minha dica de tempero hoje foi isso, tá ok? Então, agora eu vou preparar aqui pra nós almoçar. Eu já desliguei a panela e ficou assim, olha só. E daí ali tem o feijão, o arroz, né? E eu vou colocar no prato agora pra nós comer. E fiz uma saladinha bem rápida de... batata, cenoura e tem cheiro verde e maçã, tá? E só misturei, coloquei e tá aqui a nossa saladinha básica. Então eu vou servir o prato agora e vamos. Tá uma delícia, não preciso nem falar pra vocês, né? Ó, tá bem gostoso. E agora eu vou almoçar. Bom, meninas, olha só o que eu tava fazendo, ó. Eu fiz essa blusinha, tá aqui secando na minha arara. Eu fiz essa daqui também, que tá secando. E essa aqui eu já tinha feito, só que, olha, eu fiz love porque ela não tinha escrito nada. E é isso que eu estava fazendo nesse... Bom, pessoal, depois do almoço, eu não fiz nada de bom. Eu fui fazer customização de blusas que eu tinha aqui. Aí eu fiquei fazendo customização pra depois pôr no blog também, porque nos vídeos que também tem bastante seguidora que gosta, né, de assistir vídeos de customização e eu também amo fazer. Aí eu fiz, né, que eu já mostrei aí pra vocês um pouquinho, e depois eu tomei banho e descansando, assistindo TV, essas coisas, sabe? Brincando com o Daniel e isso. Não fiz nada de bom. E eu queria deixar uma fala aqui pra vocês. Tipo assim, ó. Aquele tempero que eu fiz com... Vocês viram, né? E aí eu pensei, tem como fazer? Quem não gosta de cheiro verde, pimentão, esses outros temperos, pode fazer só com alho, cebola e sal, né? Pode fazer só com esses três pra ficar branquinho, pra tipo fazer arroz, né? Eu acho bem legal. E eu acho que eu vou fazer um vidro dele só com alho, cebola e sal pra mim temperar, fazer arroz. Então depois eu vou fazer. Então fica a dica aí pra vocês, tá? Quem não gosta de esse tempero verde, então pode fazer com os três, né? Cebola, sal e vinagre. E o truque do vidrinho, gente, deu muito certo, vocês viram, né? Eu gostei. Porque, tipo assim, teve uma vez que eu fui fazer um tempero, eu fui descascar muito alho, sabe? Gente, o meu dedo ficou muito dolorido por causa do alho queima, né? E daí, tipo assim, cara, isso é perfeito. Porque, tipo assim, é só que tem que ter muita força. Muita força, tá? Então pede pros seus maridos aí, sacudir o vidrinho, que dá muito certo, tá? E daí vocês podem bater no liquidificador e fazer uma pasta e guardar na geladeira pra vocês usar, fazer, temperar arroz, que ajuda muito a gente na hora de fazer arroz, né? Ajuda muito. E eu segui uma dica de uma leitora que falou pra mim que eu usava muito sazon, essas coisas. E daí eu falei, por que não fazer, né? É verdade. Ela falou pra mim, por que você não faz um tempero? Aí você dá uma dica nos seus vídeos, né? Falei, verdade. Eu só não tô lembrando o nome dela, mas eu já mando um beijo pra ela. E valeu a dica, tá? Eu adorei. E recomendo pra vocês fazerem aí também, tá?
Então, eu tinha uma pessoa que pediu pra me mandar um beijo pra ela. Eu mando beijo pra vocês, meninas, que estão me seguindo, que estão gostando dos vídeos. Eu mando pra vocês todas que estão comentando, tá? Só que eu vou procurar o nome dela ali pra mim poder mandar um beijo pra ela que ela então, pediu. Então, fica aí um beijo pra Célia Maria. Beijo pra você, sua fofa. Obrigada por estar assistindo meus vídeos, tá? E um beijo pras outras meninas que me seguem. Pra Lu, pra Cecília. E, ai, gente, tem um monte de nome, eu não vou lembrar. É, Érica, tá? Tem um monte de gente que tá me mandando, assim, sabe? Muitos recados legais. E eu tô adorando, tá? Então é isso, eu fico por aqui porque eu tenho que fazer o Daniel dormir, já tá tarde. E eu estou editando o vídeo, tá? Eu vou postar uma agorinha e amanhã eu vou postar esse de domingo, tá? Então fica aí um beijo pra vocês e até amanhã. Tchau!